pessoa primeiro a participar desse evento, que eu acho muito gostoso. Sempre que eu vejo no vídeo, eu falo assim, cara, que bacana isso do... Antes que a gente não estava um pouquinho, então. Então, eu sempre achei bacana esse movimento, eu acho que tem que se manter, tem que continuar. E, galera, pensa nas coisas pequenas. A estrutura, o fundamento é muito necessário para você ficar mais completo. O fundamento da segurança, da vontade de brincar e não de fazer coreografia. O pai não é coreografia, é se divertir, é respeitar o limite do outro, é dançar no que o outro pode, não que forçar a barra em cima do que de repente que o outro ainda não tem ainda, né? Porque não pode naquele momento. Mas daqui a duas, três aulas depois, mais outros pais, já vai poder. A gente costuma dizer na nossa aula que não é porque a gente está trabalhando, não faz uma vontade, que cada um vai fazer de qualquer jeito. Não. Mas se você entende o que você está fazendo, você consegue brincar em cima da linha do outro, a dança continua ali, você pode sair dali e dançar todas as duas, só que eu não fiz isso bem. Tem essa brincadeira que a gente pode fazer sempre. Durante a dança, cavalheiro, um abraço, se a dama está conectada, se ela já é uma dama experiente, você percebe que o abraço da dama já tem uma bagagem. E quando você vê que a dama é um pouquinho mais insegura, então ajuda ela, dá segurança a ela. A mesma coisa a dama, também pode dar segurança para o cavalheiro. Fala assim, não quero assustar ele não. Quero só falar para ele que estou tranquilo. Dá para dançar. É só ir querer dançar que a gente dança. Funciona. Eu já tinha um cavaleiro que ia dançar comigo, eu ia dar uma penca de passo. A minha vontade era só fazer assim com a mão. Isso é legal. Eu mais baixo, eu mais do que cada passo. A gente não sente a dança. Nessa história, a gente só faz assim. Porque o homem está conduzindo ainda. Então, as professoras. Ficou taxado assim, ah, professora. Então, ó, igual sai da professora que não quer dançar aqui, ó. Eu quero um pouco curtir a dança, quero estar fazendo o meu presente. Não, não. Calma, se a música pedir, vai subir um pouco. Dança uma mais ou menos, vai na terceira. Na terceira você vai lá e, pô, agora foi. Na primeira já acaba com a dama, não, obrigado. Não. Tem que ser, pô, tentar dançar as três músicas para no final falar assim, daqui a pouco você dança de novo. Ou ela, eu falei, pô, meu Deus, eu não vou assustar de um ou outro. Tá ok? Pessoal, eu também queria agradecer. Obrigada, Verônica.